Desistimos da Lua para manter a colmeia longe da Terra. Esperávamos que fosse o suficiente para eles. Costumava olhar para cá à noite e me perguntar o que a colmeia estaria fazendo, mas a única atividade que conseguia captar era a difusa, como se estivesse bloqueada ou enterrada. Um guardião veio aqui, em busca de um caminho para a Fortaleza da Colmeia. Mas ele desapareceu do nada. Vamos encontrar o seu rastro. As últimas coordenadas conhecidas estão adiante. O último relato do guardião diz que ele capturou este velho acelerador de uma casa decaída desconhecida. Alguns destes equipamentos mostram atividade recente. Decaídos não reanimam sistemas velhos. Deve ter sido o fantasma do guardião. Posso ter exagerado. Certo. Ele estava procurando pelos restos de uma velha base da colônia. Não é longe. Quem sabe ainda esteja lá. Pode pegar seu pardal agora. Estamos conectados. A base da colônia que ele estava procurando deve estar do outro lado da montanha, se ela ainda existir.
Bom, foi este o caminho que ele seguiu. Parece que ele acampou aqui. Vamos ver o que ele deixou para trás. As anotações dele são todas sobre um lugar chamado Templo de Crota. Não fica longe daqui. Parece ser uma armadilha. O chão aqui está oco por vários quilômetros. Quem sabe o que está acontecendo sob os seus pés? Ora, acho que encontramos o templo. Adiante, guardião morto. Não resta nada. Nem mesmo a luz. Cadê o fantasma dele? Pode ser melhor recuarmos. Despertamos a colmeia. Não deixe que nos separe. Estou detectando a luz moribunda de um fantasma lá dentro.
O fantasma está morto, mas ainda posso ler algumas das suas memórias. Essas cavernas seguem por vários quilômetros abaixo. A colmeia está montando um exército aqui, se preparando para invadir a Terra. Precisamos detê-los. As suas habilidades são impressionantes, caçador. Temos muito que pode lhe ajudar. Isso. Muito bom. Não pare de lutar, guardião. Todas as unidades confirmam setor seguro. Que seja bloco a bloco, se precisar. Rua a rua, até a cidade ser armada. Precisa de tecidos, sonorizadores e moldes. Ok. Posso ajudar nisso. Como está o peso?
Mantenha isso com óleo, guardião. Se a colmeia está planejando invadir a Terra, temos que detê-los. Eles têm uma biblioteca sob a Lua chamada a Tumba do Mundo. É onde a colmeia guarda tudo o que aprendeu sobre a Terra. Temos que chegar lá embaixo e roubar tudo o que pudermos. A Tumba do Mundo está nas profundezas da fortaleza, mas de acordo com o fantasma que encontramos, tem um cavaleiro antigo que a protege. Posso levar-nos até ele, mas vamos ter que enfrentá-lo para encontrar a tumba. Arrebentou mesmo a lua e a encheu com todo tipo de câmaras e catacumbas. É uma necrópole inteira aqui embaixo. Thank you.
cavaleiro está por perto. Ele é poderoso e não está só. Mas esse cavaleiro tem a chave para encontrarmos a tumba. Vamos ter que matá-lo. Esta é a chave para a tumba. Certo? Sei para onde estamos indo. Isso deve nos levar direto para a tumba. A tumba do mundo. Não é a nossa. Deu para entender. É isso. Lá está. Ok. Quando eu invadir, eles vão vir atrás de nós. Então precisamos estar prontos.
tantos. Eles ultrapassaram o limite de técnica. Consegui tudo. Tem coisas inacreditáveis aqui. A colmeia viu milhares de mundos serem tomados pela treva. E eles estão semeando a terra há séculos, esperando pelo retorno dos seus deuses. Vou avisar a cidade. Vamos embora daqui. Você fez bem, Guardião. Isso. Muito bom.
Então pare de lutar, Guardião. Transmissão clara, Guardião. A órbita morta é uma distração. Não deve ser. Temos alguns novos engramas que podem lhe ser interessante. Não é o que eu esperava. Sempre interessante. Transmissão urgente em todos os canais. É do porta-voz. Nada é mais importante neste momento. Acreditamos que a colmeia esteja realizando um ritual que está drenando a luz do viajante. Seja qual for o poder que usam, ele precisa ser compreendido e destruído. Esse ritual pode estar acontecendo em qualquer uma das milhares de câmaras. Se encontrarmos rachaduras fundas o suficiente, posso mapear toda a fortaleza da colmeia. Ok, boa varredura, mas não é o suficiente para localizar o ritual. Vamos continuar procurando. Mas temos que ir mais para dentro do templo de Crota. Thank you.
Alguém está tentando estabelecer um contato. Pode ser o porta-voz. Vamos sair para um lugar aberto, para ter mais chances de pegar o sinal. É interessante. Não completamente, mas você promete. Quem é? Eu não sei. Estou perdendo o sinal. Guardião, eu sei o que vai fazer. É corajoso. Mas há inimigos lá que você nem acreditaria. Lá onde? Desça e enfrente a colmeia. E se sobreviver, venha me ver. O sinal caiu. Tem umas coordenadas incompletas. Vênus, hemisfério norte. Região de Ishtar. Ótimo. O que fazemos agora? Descemos. Eles invadindo a Terra. Se não acabarmos com isso, haverá mais deles indo para a nossa casa.
Aqui está. A câmera mais sombria da colmeia. Aqui está, a câmera mais sombria da colmeia.
licença. Deixa eu ver. É um fragmento do viajante. Eles estavam usando contra o viajante diretamente, devorando a sua luz. Mas nós o libertamos. Ele se foi. Voltou para casa. E o nosso novo amigo disse que há exércitos em Vênus piores que este. Ótimo. Ainda há tanto terreno a ser coberto. O seu poder é maior do que da última vez que nos vimos. Isso. Muito bom. O tempo é curto. Precisamos de você na luta, Guardião. Vir aqui. É, essa mesma. Não deixe para tanto tempo da próxima. Temos alguns novos engramas que podem lhe ser interessantes, mas... Sempre um prazer. Eu quero
lá, nova. Como posso ajudar? Até mais. Troca concluída.